Olá, meus queridos. Mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre esta palavra, a gratidão. Então, a gratidão é uma forma de reconhecimento pelo que recebemos do outro. Se pararmos para pensar, veremos que temos muito que agradecer. Agradecer primeiramente a Deus pelo dom da vida. Agradecer a Jesus que nos assumiu como irmãos mais novos, que somos necessitados de sua proteção e de seus ensinamentos, que nos conduz rumo à felicidade. Agradecer a família que temos, onde podemos colocar em prática a paciência, o amor, a resignação, por podermos resgatar dívidas e outras existências. Agradecer aos nossos pais que nos permitiram a oportunidade de reencarnação. Enfim, temos muito que agradecer. Quando nós nos tornamos agradecidos por tudo que temos, mais conquistas conseguiremos. A religião Shishonué nos fala que para conquistarmos riquezas materiais e espirituais, devemos agradecer por tudo que temos. E quando nós nos conscientizarmos que estamos aqui de passagem e que precisamos de tão pouco para vivermos, aí iremos viver melhor na simplicidade, como nos ensinou e como nos ensina Jesus. Porque quanto mais temos de bens materiais, mais escravos nos tornamos, pois menos tempo teremos de conquistar as verdadeiras riquezas, que são as riquezas espirituais. Não estamos aqui fazendo apologia à pobreza, nada disso, porque estamos aqui para progredirmos em todos os aspectos. Por isso, devemos agradecer a Deus por sabermos que, a cada dia, mais libertos nos tornamos quando tomamos Jesus como nosso modelo e guia e colocarmos em prática os seus ensinamentos, porque Jesus veio nos mostrar o quanto é mais fácil vivermos na simplicidade. A gratidão deve estar em nosso dia a dia. Agradecermos pelas alegrias e também pelos desafios que temos, pois sabemos que são eles que nos fazem crescer espiritualmente. Que nós possamos refletir sobre isso, que possamos entender que devemos ter essa gratidão constante em nossa vida, até para que nós possamos nos sentir melhor, porque é muito bom quando nós agradecemos. É uma energia tão assim que nos envolve, que nos faz bem, né? Então, meus queridos, até a próxima, se Deus assim nos permitir. Esta foi a nossa reflexão de hoje, a gratidão. Fiquem com Deus. Até a próxima.